E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com atualizações da linha 6 Uni do metrô Laranja. Viemos acompanhar mais uma etapa de escavações aqui na parte noroeste da cidade, freguesia do O, ponto estratégico inicial de escavações da linha UVSETT. É isso aí pessoal, a pedido de alguns inscritos estamos acompanhando e mostrando o trabalho de escavações. Tatuzão Norte já está no sentido da estação Itaberaba Hospital, Penteado sentido a próxima estação Vila Cardoso e o Tatuzão Norte. E o Tatuzão Sul está no sentido da estação PUC Cardoso de Almeida e a próxima estação que ele irá percorrer é a estação Pacaembu. O VSETT chegou a 68,73% de conclusão, onde as peças dos dois tatuzões que escavam os túneis desceram e lá foram montados. As duelas do metrô referem-se a estruturas pré-fabricadas de concreto armado utilizadas na construção de linhas de metrô, como a linha 6, laranja do metrô de São Paulo. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Essas aduelas são componentes importantes dos sistemas de transporte público, pois elas auxiliam na construção de túnel, S e estações. As aduelas são compostas por blocos de concreto armado que apresentam seção transversal retangular, quadrada ou ovoide, conjunta rígida tipo macho e fêmea. Elas são utilizadas principalmente como travessias de pequenos córregos e, em alguns casos, como pontes. No contexto do metrô, as aduelas são produzidas em fábricas especializadas, como a fábrica de aduelas da linha 6, fabricado numa pedreira entre o Rodoanel Norte e a Raimundo Pereira de Magalhães. Essa fábrica é responsável por produzir modelos diferentes de aduelas com dimensões e características específicas, como a aduela de concreto da linha 6 laranja. A produção de aduelas envolve o uso de materiais como cimento, água e brita, além de equipamentos e acessórios como parafusos, pinos de união e borrachas de vedação. O processo de produção é realizado em uma linha de produção que permite a fabricação eficiente e precisa das aduelas. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos! Já do outro lado da marginal Tietê, o VSE Aquinos chegou a 77,25% de conclusão, de acordo com dados no site da linha Uni, concessionária que está construindo e vai operar o eixo de transporte que vai ligar as estações Brasilândia e São Joaquim. Os locais não serão estações, mas poços intermediários que possuem outras atribuições, como a ventilação para os túneis e até saída de emergência em caso de catástrofe. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. É isso aí pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região, e para mais atualizações de obras, se inscreva no canal, muito obrigado a todos!